Você encontra aqui. Aproveite essas grandes promoções. Slip On a partir de R$19,99. Sapatinhas a partir de R$19,99. Tênis feminino a partir de R$20,99. Olha, tá bem fininho, rapaz. Ah, tá já na porta. Deixa ele.
Vamos ver quem é que vai levar.
daí como ela vai me comprar, ela vai pagar tudo. Tu já sentiu isso, né? Quanto era 20?
bola voltou. É isso mesmo.
Botou um Uber e ele está, nossa, tá super feliz da vida. Obrigado. Ninguém vai passar da linha.